Ora, pois pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao The Last of Us. The Last of Us. Isso sim. Estamos no episódio número 10. Estamos então, após termos fugido daqueles zombies, ou sei lá o que é que eles se chama, aqueles bicharocos. Estamos aqui numa garagem, parece. E vamos continuar a nossa aventura. Hora de trabalhar. O que é que se passa aqui? Coldres. Miramentos. Posso fazer nada. Porque eu não tenho 20 peças. Nem 15. Era bom, era, mas não. Não pode ser. Tenho 13 peças e não chega. Pronto, já percebemos que nestas mesas de trabalho podemos fazer melhoramentos. Não vai ser agora. Bora lá. O que temos para aqui? Mais balas, está sempre jeito. Aqui uma gavetazita que tem nada lá dentro. Que bom. Tem de ir por ali e então. Vamos seguindo. Deve-se dizer que eu nunca joguei o The Last of Us e o que vocês estão a ver é o que eu estou a ver. Ora, fiz aqui uma faquinha. Artefactos. Whatever. Vamos continuar aqui. Nada, nada, nada. Aqui nada, não. Gaveta vazia. Redondezas. Niples, tá-se. Vamos tentar então achar coisas antes de abrir esta porta. Não vejo aqui nada. Pelo menos nada brilha, por isso. Seguimos o nosso caminho. Porra, já estive aqui. Já estive aqui. Provavelmente tem de ser por ali. Desculpa, fui eu. Desce. Desculpa, não te faças isso. Estava-se mesmo a ver. Ora, não sinto nada na zona. Tranquilo, por enquanto. Yeah, museu. Tem lógica. Tenho centenas de anos. Okay, Ora, que é isto? Cuidado com a cabeça. Rápido, vai, vai, vai! E eu dou a volta, né? Estou vivo! Vou dar a volta para ir ter convosco. Okay. Desce! Pronto, já tenho os caraças dos monstros atrás de mim. Está para aqui um. Desce. Vamos de Phoenix. Será que vale a pena abrir esta porta? Jesus. Ixi. Calma. Calma, meu filho. Não convém andar na direção deles. Só que não convém nada. Abre de César. Está fino, tá? Tranquilo? Para. Ora. Está tranquilo. Vamos subir as escaditas.
Fininho. Faças barulho. Então. Que é isso, velhote? Não estou a gostar muito da ideia. Bem, isto tem de morrer. Está-se mesmo a ver. Eu ignorei o gajo. Eu ignorei o gajo. Espetáculo. Abri-lhe a porta. Qual que, man? Toma. Mais, a mais. Toma. Toma. Pimba. E que é saltar metade da cabeça? Toma. Pimba, mesmo na quina. Deve ter doído. Agarra aqui a garrafinha e vamos fazer assim. Calma. Para ali. Não venham. Eles são mais que as mães, man. Tumba. Caraças, deslarga. Tau. Vou tentar não fazer barulho. Primeiro L1 para te soltares. Ai. Não. Deslarga. Não. Ah. Esquece, assim não dá. Isto é um gajo falha, man. Temos de aprender. Olha, está tudo aos tiros. Esta gaja é do piru. Tumba. Que zarolho. Tumba. Estou a afirmá-los a todos, pá. Isto é uma maravilha. Olha. Tumba. Reloads. Phoenix, até o man. Pensei. Merda de reloads, pô. Vai lá, reload, rápido. Já foi, já foi. Foi nada, agora que foi. Isto foi a tiros para caraças. Cima. Até não dispara? Ah não, tem que trocar de bala. Porra, foi por um triz. Foi mesmo, man. É que foi mesmo. Jesus. Porra dele, man. Só faz a bosta esta gaja. E mesmo ainda foi melhor aqueles gajos, não vi hipótese de passar de Phoenix. Tijolo aqui então. Merda! Tenho outra vez cá fora. Bela paisagem. Até pisa tece e tudo. Arranca só, né? Ora. Estamos aqui no telhado. Cheira-me que esta porta vai abrir. Ou não? Não. Uma tabuazita. É este o nosso edifício, ok. Até será que isto dá? Não, tem de ser algo assim. Queres ver? Vou meter aqui em cima, está-se mesmo a ver. Opa, aí está. Ok. Tem cuidado. Ora, quando meninas. Subires, porque isto vai ser um bocadinho. Ok, Elliot. Já passou. Agora vou, até se que se foda. Já estou. Até se quis que se lixe. Então era isto que tu esperavas? Ainda não sei bem. Bela paisagem. Pô. A vista é muito espetacular. Bonito. Vamos por aqui. 5 estrelas. Hey,
Acorda. Ainda estamos um bocado longe. Estamos quase a chegar. Concentra-te. Sim, senhora. Quase. Ainda lá à frente, pá. Já faltou mais. É já ao virar da esquina. Vamos. Vamos continuar, miúda. Agora é que é já ao virar da esquina. Esta tela é uma empata. Ah, sai da frente, chavala. Sabe descer escadas. Jesus. Bem, está-se mesmo a ver que eu vou ter que trepar isto, não é? Ou não? Ai, o caraças. Oi? O que é isto? Olha para isto! Licença. A fana e tudo. E se chegarmos lá e estiverem todos mortos? Não vão estar. Mas como é que sabes? Sei e pronto. Oh, vai correr tudo bem. Ok. Vai, vai. Tenho de correr. É o que vai correr mais e tudo bem. Bem, eu vou puxar isto para listos. Dá-me ideia que é. Boa, não é isso. É agarrar nele. E arrastar o pau aí. Está-se mesmo a ver. Sai da frente, pá! Merda para a chavala. Estampanado na lama. Opa! Já está. Está feito. Toca a subir. E já vou eu. Já estou aqui do outro lado. E cá estamos. É já ali. Falta pouco, desce. Ah, pois é. Isto deve ser fácil demais. Só quero que saibam, não sei nadar. Parece que é pouco fundo do lado direito. Também nadar isto vou-te contar, ou Ellen. Como é que o Marlene vos contratou? Um bocadinho badalhoco, está um bocadinho verdum. Eu sei que vos pagam para fazer isto, mas... Estou a tentar agradecer. Sim, boa. Eu passo por aqui que é mais cenarioso. Ora bem, estamos na Câmara Municipal. Mas vamos deixar aqui a entrada na Câmara Municipal para o próximo episódio. Pessoal, espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito aqui no YouTube. Basta irem ao YouTube.com/cccobi. Subscrevam também o canal. Partilhem este e os outros vídeos com os vossos amigos nas vossas redes sociais. Procurem-me também no Facebook e no Twitter. Basta também fazer /cccobi. Daqui é tudo para o episódio número 10. Ficamos então para o próximo episódio para ver aqui a parte de dentro da Câmara Municipal. Cccobi, over and out. Fui! Jump, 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 jump